seleção que Itaberaba não é qualquer seleção, tem que respeitar, mas assim, para vir jogar aqui dentro é difícil, as dimensões do campo você sabe como é. E a gente foi superior, a maioria do jogo todo, a gente foi superior, a gente teve chances de matar o jogo, mas a gente saiu vitorioso, graças a Deus. O resultado foi 1-0, mas a vitória veio. E eu quero dizer para o meu amigo Tarcísio que tá me devendo mais 2 litros de Abaíra. De Abaíra. E eu vou estar lá domingo, viu, Tarcísio? Eu quero minha Abaíra. Eu e meu irmão aqui, ó. Vai cá, meu Tarcísio, hoje o coração junto, parece que era Luzense, né? E meu irmão, viu? E o coração dele foi Santa Luz ou foi Santa Luz? O coração de Tarcísio hoje foi Luzense. E lá, ele chegou cedo hoje, foi cumprimentar a gente, ó. Parabéns, grande homem, Tarcísio. E eu quero dizer mais uma coisa, que nós vai chegar dia 18 ou dia 4 na final. Pode escrever. É. Infelizmente, vou dizer pra minha amiga aqui, Alexandra, a vocês musa? Demoraram demais de fazer o gol, porque lá em Itaberaba a gente tem um regime, com 10 minutos a gente balança a rede. É verdade? É, jura, aí espero que nós não balancemos primeiro que você. Escuta só, a gente vai fazer o gol com 10 minutos e, eu e aí depois vamos ver o que vai dar pra frente. Mas verdade. Que vença o melhor, foi um prazer. Adorei a cidade, adorei o povo hospitaleiro da melhor qualidade. Não foram isso que passaram pra gente, dizendo que o povo daqui era um povo de confusão e não sei, não é nada disso. É a mesma coisa que a gente tem para levar Itaberaba. Lá o povo são bons, são da melhor qualidade, entendeu? E pode ter certeza, chegando em Itaberaba você se sente em casa. E a musa chegando em Itaberaba vai para que ponte? Ela que vai. Ponte? Papo do goleiro. Vou comer o abacaxi assado na brasa, venda, né? Venda meu vou peixe. Vou vender seu peixe, a gente vai comer o abacaxi.